O joguinho, Calado Vinícius, vamos dar uma olhadinha, né? O que que vai ter aqui? Castlevania novo? Tem Castlevania Adventure? Que porra é essa? Eu tava esperando por um Castlevania 3, um 4, um Drácula X, um caralho aí, mas tem Adventure nem a conheço. Nem sei por que ele tá lançando esse Let's Play. Vamos dar negativo nessa porra. Zoeiras minhas, mas. Pois é, quem não acompanhou o Castlevania 2 por gosto, ou porque acha que é jogo difícil, por aí e tal, não sabe que eu vou lançar o Castlevania The Adventure, né? Que eu falei que ia fazer os consoles portáteis também. Tá sem som porque essa introzinha aqui não tem som. Né? Uma belezinha, não tem som, mas. Dá nada não, eu vou explicando coisas dos jogos depois aí da vinheta. Fala, meus irmãos, retornando com mais um Let's Play aqui no canal. E é da saga Castlevania, voltei finalmente. Desculpe a demora por postar vídeos. Eu sei que eu andei postando alguns vídeos aí, mas eu andei demorando por causa do PC, fiz uns retrocessos. Quem acompanhou os vídeos aí sabe. Quem não acompanhou também a saga aí do Castlevania, não sabia que eu ia fazer esse Castlevania, que é o Castlevania The Adventure. Ele foi toda a saga que é toda a saga famosa, né? De jogos, sempre lançam um jogo aí para os seus consoles portáteis que na época era o Game Boy. Então, esse jogo aqui foi lançado depois do Castlevania 2 Simon's Quest. Ele foi lançado em 1989. Foi lançado pela Konami, foi publicado e desenvolvido pela Konami. E eu vou estar explicando um pouco cronologicamente, falando da história. A história é bem simples, né? Mas vamos dar um play primeiro. Dá um start aqui que eu vou explicar outras coisas antes da história dos negócios. Beleza, aqui a gente está controlando o personagem, eu já falo quem ele é, mas aqui ó, todos sabem que esse jogo foi lançado pro Game Boy, já falei, mas todos sabem que o Game Boy, quem teve o Game Boy pelo menos, que tem o botão A, e que o botão A pula aqui ó, e o botão B que ataca. E tem o Start e o Select, que eu não sei porque que serve. Beleza? Esse é o botão do Game Boy. Esse nosso personagem é o Christopher Belmont. Christopher Belmont. Tomara que eu esteja falando certo. Ele é o bisavô do Simons Belmont. Então, eu acho que é a diferença de 100 anos entre as épocas deles. Eu não sei se é realmente o bisavô, mas pelo que eu pesquisei é. Esse jogo, cronologicamente falando, ele é de. Ele se passa no ano 1576. E aquela historinha básica, né? O Drácula aí revive do seu sono eterno e falou que vai derrotar os Belmont de novo, que eu sou foda. Mas vamos mostrar para ele que o negócio não é bem assim. Essa é a historinha básica, então vamos lá. Que nem todo jogo tem essas velhinhas com itens aí, ó. Moedas que nos dão os pontos. Tem essas bolinhas aí que são bolas de poderes. Que aí, ó. Do chicote foi pro chicote de ferro. Beleza? Esse jogo originalmente ele é preto e branco. Ele tá colorido porque eu apliquei uma cor no Game Boy, mas ele não tem cor, ele é preto e branco. Ele só é colorido na versão do Game Boy Color. Outra aí, agora eu posso lançar o poder de fogo. Deve ser, né? Ele é colorido na versão da Konami Collection, que foi lançado para o Game Boy Color. Lá ele é colorido. Mas eu quis trazer a versão original para vocês, beleza? Esse poder eu não fico com ele pra sempre, eu perco assim que tô mudando. Só pra vocês entenderem. Ah, o movimento tá bem limitado esse jogo, tá mais limitado que o. Opa! Tá mais limitado que o do Castlevania 2 e o 1. O gráfico também tá bem inferior aos outros Castlevanias, os inferiores. Mas vamos, né? Vamos considerar, é o Game Boy, né? Mas eu garanto que trará uma boa diversão esse jogo aqui. E como de costume nos jogos que eu faço de fase, farei um vídeo por fase. Pegar a cruzinha aqui que nos dá. É. Não é? É invencibilidade, eu acho, não, não. Esqueci até agora. Vamos lá, vamos lá.
Esse jogo aqui é bem fácil. Por ser tão fácil, ele até teve críticas, né? Porque Castlevania não é pra ser fácil. Mas esse aqui também não é lá tão fácil, né? Mas no começo você vai sentir um pouco de facilidade. Nem se abaixa aqui que esse pássaro te pega de qualquer jeito. E ele volta nessa porra aqui, ó. Ah, tô ligado, meu irmão. Volta, volta, volta. Não! Sai! Quanto pássaro, mano? Vamos ver o que tem aqui. Moedinha. Vamos lá, né? Fazer por fase. Esse Castlevania voltou ao Castlevania 1, o modo de jogar dele. Que é por fase, não tem elementos de RPG nenhum. Mas também, lembrando Castlevania 1, eles retiraram todas as armas utilizáveis. Eles só botaram esse poderzinho aqui. E teve críticas, né? Sempre tem críticas nos jogos. E a crítica foi que o jogo acabou não tendo muita originalidade, né? Mas tudo bem. O jogo traz bastante diversão. Eu zerei alguns meses esse jogo. Zerei ele numa jogada só, velho. Ele é bem curto mesmo. Mas ele é bem da hora estar jogando. Ele traz bastante diversão. Oh! Vem cá, eu vou te pegar. Vocês veem que também tem um time ali em cima. Eu não lembro, mas se acabar o tempo, acho que a gente morre. Vamos lá. E lembrando a vocês de novo, eu não tô jogando a versão colorida. Opa, uma vida. Olha, uma vida. Essa versão, a gente tem três vidas que eu, pelo que eu lembro originalmente. Essa versão é preto, ele não tem cor, é preto e branco, mano. Olha aí no YouTube pra te ver a versão colorida, é bem diferente, bem mais detalhada. Eu só apliquei cor no emulador, só isso. Ah, vocês querem me cercar, meu irmão. Ah, vocês são aluno na escola, eu já sou professor, rapaz. Cheio das cruzes aqui, né? Esse negócio de cruz no Castlevania começa a ficar polêmico nos próximos jogos. Mas isso eu explico, né, mais pra frente na saga. Beleza, até agora eu não tomei dano, não perdi meu poder. Aqui é o tempo dessa fase, ó. Tu tem que ser rápido. Pula! Pulou! Pulou! É nóis. Tu pode morrer ali facilmente. Então eu tenho aqui. E coração? Ah, mas eu não me tiraram dano até agora. Né? Eu vou ir por baixo pra pegar as velinhas aqui, ó. Coração. É, tô com a vida cheia já. Dan, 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 dan. A música tá bem interessante, a trilha sonora ficou bem interessante. Então, muitos produtores aí que fazem a saga famosa que faz. Opa! Que fazem para o Game Boy, o jogo sai meio ruim. Eles fazem ali só pra dizer, ah, tem um jogo aí pro console portátil, né? Mas aqui foi diferente, eles fizeram uma historinha boa até. É uma historinha comum, né? Mas. Eles. Cara, eu te dizer, eles investiram um pouco nesse jogo e não fizeram qualquer jogo. Eu gostei de estar jogando e ele vai fazer parte da minha saga aqui, né? Dos meus projetos. E para aqueles curiosos que querem saber meu próximo Let's Play, cara, se tu é fã da saga Castlevania, eu vou fazer por ordem de lançamento. Os caras querem que eu explique... Nossa, mano! Os caras querem que eu explique mais sobre a saga, mas... Véi, na boa, mano. Não é assim o bagulho. Ficar explicando sobre a saga toda hora em vídeo é uma coisa chata, velho. Vou explicar o jogo que eu vou fazer bem futuramente. É melhor eu fazer. Opa, vou tomar dano. Puta merda. Não. Eita, Zubat. Sai daí, Zubat. O Zubat tá em todo jogo, né? Não tem mais. Lá tem mais um lugar pra subir lá. É um lugarzinho tenso. Opa! Nossa! Tem que ir bem na pontinha desse negócio, né? Bom, eu tô com um microfone novo também. Vocês viram nos vídeos aí uns vídeos atrás, minha voz tava estranha, né? Daí eu tive que comprar um microfone novo. E voltou ao normal! Não, eu não mudei minha voz, não. Eu achei que tinha mudado, na boa. Eu não tava gostando daquilo. E aqui, como todo... Como Castlevania 1... Boss. Só que eu não consigo matar ele com poder, só com a corrente, ó, atacando ele.
E acabei o boss, muito simples, muito fácil essa primeira fase. E vai ser isso aqui o nosso Prime Video, nosso primeiro vídeo, né? Beleza? É isso aí, galerinha. Estágio 2, vidas 3. Eu acho que é 4, porque o 0 conta. Tem 3 bugs ali. Deixa eu dar um pause, porque tem tempo. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido um novíssimo Let's Play. E agora vocês no próximo episódio, meus irmãos. Ah, tô adorando fazer essa saga aqui. Essa saga é show de bola. E agora, como eu vou fazer os portáteis, vai ficar muito show. Porque tem muito jogo de console portátil que é foda, velho. E não odeio Castlevania 2 Simon's Quest, porque você sabe muito bem que tem jogos aí futuramente que vão vir na minha saga, que foram lá baseados nele. Vão vir com vários elementos de RPG. E não odeio esse jogo aqui também. Ele tem um gráfico baixo, jogabilidade baixa, inferior aos outros, né? Mas ele traz uma boa diversão, garanto a vocês, beleza? Então é isso aí. Até o próximo episódio de Castlevania The Legend. Não? The Legend. The Adventure. Eu falei no último vídeo que era Adventure, né? Mas é The Adventure. Aventura. E vamos nessa nossa aventura, né? Até a próxima. Fui-se!